Eu duvido você sair desse vídeo sem se tornar uma pessoa um pouquinho mais consciente do que você é agora. Oi, eu sou o Lucas e como vocês já viram no título, hoje nós vamos conversar sobre o consumo consciente. E eu já queria deixar claro que o consumo consciente que a gente vai estar tratando nesse vídeo não é em relação do pra onde vai o seu dinheiro. Porque eu vou comprar alguma coisa da empresa X, se eu posso comprar da empresa Y que faz isso. Não é. O consumo consciente desse vídeo é na relação entre você e o produto. O que você está comprando, por que você está comprando e o que você está fazendo com esse produto que você já adquiriu. E eu vou tentar fazer uma linha de raciocínio que passou pela minha mente durante todos esses anos, tentando levar uma vida mais consciente e mais minimalista, para tentar mostrar para você que o consumo desenfreado não tá com nada, hein? Ser consciente é tudo de bom. Então, se você gostar do tema, não esquece de dar o seu joinha e compartilhar com os seus amigos. Aproveita e comenta aí embaixo o que você pensa sobre o assunto e se você se acha uma pessoa consciente. Como esse é um canal de literatura, nossa discussão vai estar centrada no consumo desenfreado de livros. E eu acho que fica bem evidente que quando a gente coloca consumo e desenfreado numa mesma frase, não pode vir coisa boa daí. E a gente tá falando de dois tipos de mudança que pode acontecer numa pessoa que é um consumista desenfreado. Não só na parte econômica, porque se você não tem uma relação muito boa com o seu dinheiro, se você não controla os seus gastos, você compra coisas que você não usa, obviamente você não está gastando o seu dinheiro da forma como você deveria. Mas isso também causa mudanças internas na gente. E a primeira coisa que a gente precisa perceber é se a gente não tá utilizando no consumo como uma válvula de escape para um problema na nossa vida. Porque se a gente tiver, a gente não tá nem solucionando esse problema e ainda criando um outro. E eu sei que a gente que é leitor tem sempre essa visão romântica do livro, sempre esse desejo que a gente tem desde criança de ter uma estante abarrotada, ter a biblioteca da Bela e a Fera. Nossa, que sonho de consumo. Mas eu acho que a gente precisa entender algumas coisas ao longo desse processo e principalmente de que livro é um produto. As pessoas por trás da produção de um livro são empresas, são autores, são profissionais. Elas precisam do dinheiro para sobreviver, afinal de contas, estamos num sistema capitalista. Quando a gente tem esse pensamento de acúmulo, de não tem problema eu sair comprando um monte de livro, a gente acaba caindo numas ciladas bastante perigosas. Uma situação muito comum entre a comunidade de leitores aqui na internet, que a gente conversa bastante sobre isso, é a questão de deixar livros acumulados e encalhados na estante. Ou seja, estamos comprando muita coisa, deixando elas em estoque na nossa estante e só depois consumir. E tendo em mente que livro é um produto, a gente pode fazer a comparação com esse nosso estilo de vida com outros tipos de produto. Quando você vai no shopping para comprar uma peça de roupa. Você compra essa calça, por exemplo, deixa guardada no seu armário por 10 anos e só depois vai vestir? Se a resposta for sim, a gente tem um outro problema, mas aqui é um canal literário, então vamos focar só na parte do livro. Provavelmente, se você deixar uma calça guardada no seu guarda-roupa por 10 anos, quando você for pegar ela para vestir, ela já não vai mais caber em você e você jogou dinheiro fora. E essa, infelizmente, é uma cultura muito comum da gente comprar um livro no momento e só depois de anos pegar para ler. Eu, por exemplo, tenho um livro na minha estante que está completando 6 anos sem ler. E esse livro em específico de 6 anos é o livro que eu tenho parado por mais tempo na minha estante. Mas esse não é, infelizmente, um comportamento incomum. Você mesmo que está assistindo esse vídeo deve ter um livro que está pelo menos há mais de 2 anos encalhado na sua estante. Porque a gente, como comunidade de leitores, construímos essa cultura, construímos esse hábito. Agora a gente pode fazer uma analogia com utensílios de supermercado, por exemplo. Você vai todo mês no supermercado e compra a mesma quantidade de coisas. Vamos supor, gente, leite condensado. Toda vez que você vai no mercado, você compra 3 latas de leite condensado. Mas você não usa 3 latas de leite condensado no mês, você só usa uma. Mas não importa, porque toda vez que você vai no supermercado, você compra 3 latas de leite condensado. Não é difícil perceber que vai chegar um momento que seu armário vai estar abarrotado de leite condensado que você não usou, não é mesmo? E aí você faz o quê? Continua tendo os mesmos hábitos de consumo? Vai ver o seu armário inteirinho de leite condensado e vai pensar: ainda preciso de leite condensado, hein? Ou você vai cair na realização de que acho que eu preciso parar de comprar leite condensado? Ah, mas livro dura para sempre. Livro não vai estragar. Daqui a 10, 20 anos, quando eu pegar aquele livro, ele vai estar inteirinho para eu poder ler. E olha, gente, honestamente, a julgar pela forma como alguns de vocês reagem quando o livro começa a amarelar, essa coisa de o livro durar para sempre é um pouco discutível. Mas tá, vamos encarar dessa forma, o livro vai ficar inteirinho lá por 10 anos. Nesse caso de consumo de livros, a lógica é então inversa. Não é mais o produto que vai perder a validade para você, mas é você que vai perder a validade pro produto. Porque em se tratando de coisas subjetivas, e livro é arte, que é uma coisa subjetiva, ela não permanece na gente para sempre da mesma forma. Porque somos indivíduos que, teoricamente, evoluímos com o tempo. Nossos gostos mudam, os interesses
mudam. Então, há uma grande chance de você comprar um livro super interessado no momento, mas depois de 2, 3 anos que ele tá parado na sua estante, você já perdeu o interesse. E aí você jogou dinheiro fora. Porque se você compra um produto, não consome ele, e sem usar tá passando pra frente, você tá jogando dinheiro fora. Então a meta que a gente tem que colocar pra nós mesmos é comprar somente aquilo que a gente vai consumir imediatamente. Porque se eu compro uma camisa no shopping, imediatamente eu vou lavar para poder usar. Então, se eu compro um livro na livraria, imediatamente eu vou começar a ler o livro. E infelizmente essa não é a realidade. E eu quero que vocês saiam desse vídeo entendendo que essa é uma meta a longo prazo e que a gente sempre precisa tentar caminhar em direção a ela, porque ela vai fazer uma diferença enorme na sua vida. E ela fez na minha. Hoje em dia, apesar de ter alguns livros acumulados, eu compro somente aquilo que eu vou consumir imediatamente. Então, se eu compro um livro, eu imediatamente vou começar a ler assim que ele chegar. Ou se, por exemplo, eu já tô numa leitura, então eu vou terminar ela. Mas assim, a prioridade é o livro que eu comprei, é o e-book que eu baixei no Kindle. Sabe qual é o verdadeiro poder que essa mudança tem nas nossas vidas? Que a gente começa a perceber, por uma outra perspectiva, a discussão do preço do livro. Que é muito falado por aí, o livro é caro demais, o livro é barato demais, o preço do livro está justo. E eu, tendo uma perspectiva de uma pessoa que compra e consome, tive uma outra relação com essa discussão. Uma analogia que fazem bastante nesse tipo de discussão é comparar o preço do livro com o preço de um fast food. Ah, mas você não acha caro pagar 30 reais no fast food? Por que que você acha caro pagar 30 reais no livro, sendo que ele dura mais, sendo que ele vai te engrandecer mais e blá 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 blá? Sabe por que que você acha injusto pagar 30 reais no livro, mas no hambúrguer não? Eu vou te dizer, porque quando você tá dando 30 reais no hambúrguer, qual a circunstância? Você tá no shopping, passeou o dia todo, tá ficando com fome, ou tá saindo do expediente, tá na hora do almoço, a fome tá batendo, você não tem muito tempo e, cara, aqueles 30 reais no hambúrguer vão te salvar. Você deu 30 reais, você comeu o hambúrguer, tomou Coca-Cola, comeu batata frita, possivelmente um sorvete de sobremesa depois, e você tá, ó, saciadíssimo. Sutilmente, você tá treinando o seu cérebro pra falar: cara, 30 reais no hambúrguer é muito justo. Antes eu tava com fome, dei 30 reais, agora eu não estou mais com fome. Olha que coisa boa. Se você dá 30 reais no livro e coloca ele na estante, sutilmente você tá treinando o seu cérebro pra falar: 30 reais no livro não vale a pena. Olha lá onde ele tá pegando poeira e eu nem sei se eu vou gostar da história. E isso gera uma outra consequência mais séria, que a gente tá trocando a finalidade do livro. A gente não tá mais comprando o livro pra ler, pra consumir a história, e sim pra ele virar um objeto de decoração. Mas gente, essa coisa do preço do livro é uma outra discussão e envolve outras coisas, como gostos pessoais e até mesmo qualidade. Mas é só pra gente ter em mente que o grande problema, na verdade, é a nossa forma de consumo. A gente tem que se colocar no meio da discussão. Estou consumindo esse produto da forma certa? Porque se a gente não fizer isso, a gente não tá julgando o preço dele. A gente tá julgando o nosso reflexo acerca do preço. Mas, como eu falei, é outra discussão. Não é o tópico aqui. E sim, agora eu estou lendo livros imediatamente após comprar. O que isso significa? Que eu não tô ligando se o livro tá em promoção, se eu paguei 10 reais ou se eu paguei 40. Isso mudou muito na minha vida. Porque apesar de eu tá pagando, às vezes, o preço cheio no livro, eu não sinto que tô pagando caro. Porque assim que ele chega, eu tô lendo. Isso mudou a minha vida também na questão do acúmulo. Agora, quando chega um livro aqui em casa e eu leio, eu já sei qual é o destino final daquele livro. Se eu vou querer ele pra minha estante, e aí tem um lugar reservado pra ele, ou se eu vou querer mandar ele embora, e aí ele nem fica aqui parado. Eu compro, leio, e ele já vai seguir a sua vida. Então, apesar de ainda ter alguns livros que eu comprei no passado acumulados, os livros novos não estão passando por esse processo. E aí alivia um pouco o acúmulo da minha casa. Mas a principal mudança que aconteceu na minha vida, que infelizmente agora não dá pra fazer tanto, é que eu voltei a comprar livros em livraria física. Porque assim, se eu entendo o trabalho de uma livraria física, se eu gosto de passear em livrarias físicas, se tiver café, então, ó, eu fico o dia todo. Se eu fico triste quando eu vou no shopping e a única livraria daquele shopping tá fechada, por que que eu não tô comprando mais em livraria física? E aí você entende que não é somente o preço do livro, sim, a nossa forma de consumir. É a gente não apontar pros outros e falar: olha, o problema são vocês. É a gente encarar que tem alguma coisa errada na gente e que a gente pode mudar também. E essa é uma relação que vai mudando continuamente. Não é da noite pro dia que, uhul, tô aceitando pagar 50 reais no livro. Não, foi perceber que, cara, eu não tô mais comprando livro com aquela frequência. Eu não tô mais gastando 100, 200 reais na Amazon por mês. Posso gastar 40 reais no livro que eu quero muito ler agora. E aos poucos a gente vai se aproximando daquela meta que eu falei que a gente precisava mirar.
de entender o nosso papel como consumidor e perceber que a gente precisa mudar alguma coisa. Se a gente fizer essa mudança, o mundo não vai acabar igual muitos pensam. Muito pelo contrário, como eu falei aqui no vídeo, vai trazer muitas coisas positivas. E a sua vida vai ser relativamente melhor do que antes. Isso eu posso garantir, porque a minha tá sendo. E eu digo isso levando em consideração que nada na minha vida mudou ao não ser esse tipo de comportamento, tá? Eu não ganho mais, muito pelo contrário. A única variável que mudou na minha vida foi eu não estar mais consumindo livros freneticamente, tá? Nenhuma outra variável mudou. E só esse tipo de mudança de comportamento me permitiu ter toda essa nova relação com o consumo. E óbvio, essas coisas se aplicaram a mim. Se nenhuma dessas analogias que eu falei no vídeo não funcionar pra você, arrume as suas próprias analogias. Se instigue a fazer algo que é melhor pra você e não pra outra pessoa. Quando a gente consome desenfreadamente, sempre tem alguém lá de cima que tá ficando com o nosso dinheirinho que poderia estar sendo guardado muito bem pra gente. E nesse vídeo eu gostaria de agradecer a Yulia Amaral por ser uma apoiadora aqui do canal e ajudar a gente financeiramente. A contribuição dos apoiadores é muito importante pra ajudar o canal a sobreviver. Então se você quiser considerar apoiar o nosso trabalho, checa lá a campanha do Apoia-se na descrição do vídeo. Mas se não puder, não tem problema. Curta esse vídeo, ajuda a gente a compartilhar e eu espero te ver no próximo vídeo aqui do canal. Então não se esquece de se inscrever. Até lá. Tchau.